Rides, Benzema, remate do francês para o 8-0. Disse há pouco, faltava o golinho de Benzema e está o francês também a deixar a sua marca nesta goleada 8-0 do Real Madrid aos colombianos do Milionários aos 34 minutos do segundo tempo. O Real Madrid a ampliar a vantagem pelo francês Karim Benzema. Apesar de tudo, Pedro, o Real Madrid mantém jogadores de grande qualidade em campo.